Boa noite, meu amigo, minha amiga. Que bom ter você aqui comigo neste momento de fé. Talvez você esteja com o coração cheio de sonhos, mas também cheio de dúvidas, sem saber se eles vão se realizar. Eu quero te dizer algo. Deus conhece cada desejo do seu coração, e Ele é poderoso para cumprir aquilo que está alinhado com a sua vontade. Todos nós carregamos dentro de nós sonhos, alguns pequenos, outros tão grandes que parecem impossíveis. Muitos nasceram de lutas, outros de lágrimas, outros de esperanças que nunca morrem. Mas o que fazer quando esses sonhos parecem distantes? Quando o tempo passa e nada acontece? É nesse momento que precisamos lembrar que o tempo de Deus não falha e que Ele é capaz de realizar muito mais do que pedimos ou pensamos. A Bíblia nos lembra em Salmo 37:4: Agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do teu coração. E também em Efésios 3:20: Aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Essas promessas mostram que não precisamos desistir. Se entregarmos nossos sonhos a Deus, Ele saberá o momento certo de realizá-los. Senhor, meu Deus e Pai amado, nesta noite eu me coloco diante de Ti com o coração cheio de sonhos e esperanças. O Senhor conhece cada um deles, até aqueles que nunca revelei a ninguém. O Senhor sabe o que trago guardado na alma, os desejos que nascem no silêncio do meu coração. Pai, eu te peço, olha para os meus sonhos. Aquilo que está de acordo com a Tua vontade, confirma. Aquilo que pode me afastar de Ti, transforma. Mas não permitas que eu viva uma vida sem esperança, porque sei que o Senhor é especialista em realizar o impossível. Deus, quantas vezes pensei em desistir dos meus sonhos porque o tempo parece longo demais? Quantas vezes a espera me cansou? Quantas vezes a dúvida tentou me roubar a fé? Mas hoje eu renovo o meu clamor, que os sonhos que vêm de Ti se realizem na minha vida. Senhor, coloca a Tua mão sobre o meu futuro. Abra as portas que ninguém pode fechar. Coloca as pessoas certas no meu caminho. Tira os obstáculos que tentam me parar. Guia-me pelo caminho que me leva à realização daquilo que o Senhor mesmo plantou no meu coração. Pai, eu sei que nem todos os meus sonhos são perfeitos. Por isso eu te peço, alinha os meus desejos com os teus planos. Que eu não corra atrás de coisas que me afastem da tua presença, mas que eu viva para ver se cumprirem em mim os propósitos eternos que o Senhor já escreveu. Deus, dá-me forças para lutar pelos meus sonhos. Dá-me paciência para esperar o tempo certo. Dá-me coragem para não desistir diante das dificuldades. Dá-me fé para acreditar, mesmo quando tudo parecer impossível. Senhor, eu declaro nesta noite que entrego meus sonhos em Tuas mãos, porque sei que, quando entrego ao Senhor, eles deixam de ser apenas vontades humanas e se tornam projetos celestiais. E tudo aquilo que é colocado nas Tuas mãos floresce no tempo certo. Obrigado, Pai, porque sei que os Teus planos são maiores do que os meus. Sei que os Teus caminhos são mais altos. Sei que mesmo quando não entendo, o Senhor está me conduzindo para algo melhor. Senhor, eu sei que cada sonho carrega uma semente. Alguns nasceram da minha infância, outros nasceram das minhas dores, e outros nasceram quando o Senhor falou ao meu coração em silêncio. E eu creio que nenhum desses sonhos foi esquecido diante de Ti. Pai, quantas vezes chorei em silêncio pedindo para ver meus sonhos realizados? Quantas noites dormi com a sensação de que estava longe demais? Mas também sei que quando tudo parece distante para mim, para Ti está ao alcance de uma palavra. Basta o Senhor dizer e tudo se transforma. Deus, eu não quero apenas sonhar, eu quero viver. Quero ver com os meus olhos aquilo que sempre acreditei no coração.
Quero sentir a alegria de dizer: foi o Senhor quem fez e foi maravilhoso aos meus olhos. Quero testemunhar para todos que nada é impossível para aqueles que confiam em Ti. Pai, eu sei que os sonhos que vêm de Ti não morrem, eles apenas aguardam o tempo certo. Ensina-me a não desistir na beira do caminho. Ensina-me a não perder a esperança enquanto espero. Dá-me fé, Senhor, para permanecer firme mesmo quando tudo parece desmoronar ao redor. Eu sei que há sonhos que eu mesmo não entendo, mas que o Senhor conhece em profundidade. E sei também que muitos deles serão maiores do que eu imagino, porque o Senhor é especialista em surpreender seus filhos. Então eu te peço, surpreende-me, Senhor. Mostra-me que a tua vontade é boa, perfeita e agradável. Deus amado, protege os meus sonhos do inimigo. Quantas vezes ele tentou roubar a minha esperança, colocar mentiras na minha mente dizendo que eu nunca conseguiria, que eu nunca chegaria lá. Mas eu rejeito essas palavras em nome de Jesus, porque sei que com o Senhor eu posso ir além, eu posso alcançar, eu posso viver coisas que parecem impossíveis para os homens, mas que são possíveis para Ti. Pai, se for preciso me moldar para que eu viva os meus sonhos, faz isso em mim, que eu não seja alguém despreparado para receber a vitória. Trabalhe o meu caráter, Senhor, fortalece a minha fé, amadurece o meu coração, para que quando eu alcançar aquilo que tanto espero, eu não me afaste de Ti, mas me aproxime ainda mais. Senhor, eu entrego em Tuas mãos cada detalhe, cada esperança, cada plano. Eu descanso no fato de que o Senhor nunca falhou e não vai falhar agora. Então, mesmo que os olhos vejam demora, eu escolho crer. Meus sonhos se realizarão, porque estão guardados no Teu coração. Senhor, eu não quero ser alguém que apenas sonha, mas nunca vive o cumprimento das promessas. Eu quero ser testemunha viva do Teu agir. Quero ver os meus dias se tornarem resposta. Quero ver minhas orações ecoando em realizações. Por isso, Pai, aumenta em mim a fé que me mantém de pé quando tudo parece difícil. Pai, quando o coração vacilar, lembra-me que o Senhor é o Deus de Abraão, de José, de Davi, de homens e mulheres que também sonharam, sofreram esperas longas, mas que no fim viram Tua fidelidade. Faz-me olhar para trás e perceber que até aqui o Senhor nunca me abandonou e que cada passo, até mesmo os mais dolorosos, foram preparando o caminho para algo maior. Deus, às vezes os meus sonhos parecem pequenos diante da grandeza do Teu poder, mas ainda assim eu os coloco diante de Ti porque sei que quando estão em Tuas mãos, eles deixam de ser frágeis desejos humanos e se tornam planos celestiais, sustentados pela Tua graça. Senhor, ajuda-me a não medir o Teu poder pela minha limitação, que eu não reduza o Teu agir ao que consigo enxergar. Dá-me coragem para acreditar em coisas grandes, em milagres, em portas que ainda nem existem, mas que o Senhor pode criar só para me abençoar. Pai, não permita que os meus sonhos me afastem de Ti, mas que eles me aproximem ainda mais da Tua presença. Que cada conquista seja motivo de gratidão e não de orgulho. Que cada vitória seja um altar de adoração, onde eu possa dizer a todos: foi o Senhor quem realizou e a Ele seja toda a glória. Deus amado, fortalece meu coração para não desistir. Que eu não pare no meio da caminhada, que eu não entregue os meus sonhos por causa do cansaço ou da dor. Renova em mim a esperança de que vale a pena lutar, esperar e confiar. E ainda que os meus olhos não vejam no tempo que eu gostaria, que a minha fé permaneça firme até o dia em que o cumprimento vier. Porque eu sei que o Senhor é fiel e que a Tua palavra não volta vazia, mas se cumpre no tempo perfeito. Senhor, guarda os meus sonhos no Teu altar. Protege-os de toda inveja, de toda palavra contrária, de toda seta do inimigo. Que eles floresçam como árvores plantadas junto às águas, que no tempo certo dão fruto e não murcham. Eu creio, Pai. Eu creio que os meus sonhos se realizarão, não porque eu mereça, mas porque o Senhor é bom e porque a Tua fidelidade dura para sempre. Senhor,
quantas vezes fechei os olhos e imaginei o dia em que meus sonhos se tornariam realidade. Quantas vezes chorei em silêncio porque parecia impossível. E ainda assim, aqui estou, de joelhos, acreditando que o impossível é apenas o palco onde o teu poder se manifesta. Pai, eu sei que não são apenas sonhos materiais, são esperanças que carregam pedaços da minha alma. São promessas que sustentaram meu coração quando eu quis desistir. São planos que nasceram quando a vida parecia vazia, mas o Senhor soprou fé dentro de mim. Eu te peço, Senhor, não deixe que esses sonhos morram na escuridão das minhas dúvidas. Não permita que a voz do inimigo me convença de que não sou capaz, de que não tenho valor ou de que não mereço. Porque sei que em Cristo sou amado, sou escolhido e tenho futuro. Deus, eu não quero apenas conquistar para mim, eu quero conquistar para que o teu nome seja exaltado. Que cada realização seja um testemunho vivo da tua bondade. Que cada vitória seja um sinal para que outros saibam que vale a pena confiar em ti. Pai, quando o peso for grande demais, coloca em minhas mãos a tua força. Quando as lágrimas molharem o travesseiro, consolam o meu coração com tua paz. E quando eu sentir que estou sozinho, mostra-me que o Senhor nunca me deixou e nunca vai deixar. Eu entrego diante de ti, Senhor, os sonhos que tenho medo até de falar em voz alta, aqueles que escondo no fundo da alma com receio de serem grandes demais para mim. Mas eu sei, nada é grande demais para o teu poder. E mesmo que eu não veja agora, eu sei que o teu tempo é perfeito. Sei que quando acontecer, será maior do que eu pensei, mais bonito do que eu pedi e mais profundo do que eu ousei acreditar. Por isso, Pai, guarda-me firme, não me deixe desistir, não me deixe trocar os meus sonhos por atalhos que só me afastam de ti, não me deixe perder a esperança enquanto espero. Porque eu sei que vou viver para ver os meus sonhos se tornarem realidade. E quando esse dia chegar, vou levantar as mãos para os céus e dizer em lágrimas de alegria: foi o Senhor quem fez, e foi maravilhoso aos meus olhos. Senhor, muitas vezes os meus sonhos parecem estar tão distantes que quase não consigo enxergar. Mas eu sei que mesmo quando não vejo, o Senhor continua trabalhando em silêncio. A minha esperança está no Deus que abre mares, que derruba muralhas e que transforma o choro da noite em alegria pela manhã. Pai, quando a vida me mostrar portas fechadas, lembra-me que o Senhor é aquele que cria portas onde não existe nenhuma. Quando me faltar recursos, lembra-me que toda a prata e todo o ouro pertencem a ti. Quando me faltar forças, lembra-me que o teu poder se aperfeiçoa justamente na minha fraqueza. Deus amado, eu oro para que os meus sonhos não sejam apenas meus, mas que estejam alinhados com os teus. Porque os meus planos podem falhar, mas os teus jamais. Os meus desejos podem ser pequenos, mas os teus são infinitos e carregam um propósito eterno. Pai, coloque em meu coração a paciência para esperar, porque sei que o processo faz parte da realização. Que eu aprenda a confiar não apenas no destino, mas também no caminho. Que eu reconheça que cada passo dado hoje, cada lágrima, cada oração, cada renúncia, tudo isso está me preparando para segurar com maturidade as bênçãos que o Senhor já reservou para mim. Pai, eu oro para que os meus sonhos não sejam apenas meus, mas que abençoem pessoas ao meu dedar. Que a minha conquista seja o sorriso de alguém, que a minha vitória seja o fortalecimento da fé de outra pessoa, que ao olhar para mim, as pessoas não vejam apenas alguém que sonhou, mas alguém que esperou em ti e foi recompensado pelo teu amor fiel. Senhor, eu não quero correr atrás de sonhos vazios, mas dos que têm eternidade. Não quero que o brilho da conquista apague a chama da minha fé. Quero em todo tempo ser lembrado de que, mais importante do que realizar meus desejos, é viver a tua vontade, porque ela é boa, perfeita e agradável. Pai,
Se em algum momento eu for tentado a desistir, segura-me pelas mãos. Se eu me sentir indigno, mostra-me que em Cristo eu sou chamado, sou perdoado e sou amado. E se eu perder o rumo, traz-me de volta para o centro da tua presença, porque eu sei que é só ali que os meus sonhos encontram sentido. E quando tudo se cumprir, Senhor, que o meu coração não se encha de orgulho, mas de humildade, que eu me lembre que cada conquista veio de ti, e que sem a tua graça eu não teria chegado até aqui. Senhor da minha vida, eu sei que os sonhos que guardo em meu coração não nasceram apenas de vontades humanas, mas de sementes que o Senhor mesmo plantou dentro de mim. Cada desejo, cada projeto, cada visão que parece tão distante é na verdade uma prova de que ainda há esperança, de que ainda existe um propósito reservado para mim. Pai amado, quando olho para trás e vejo quantas vezes pensei em desistir, percebo que a única razão de eu ainda estar de pé é porque a tua mão me sustentou. Se dependesse apenas de mim, eu já teria abandonado esses sonhos há muito tempo, mas algo dentro de mim insiste em acreditar que o Senhor ainda vai cumprir. Por isso, Deus, eu te peço, fortalece o meu espírito para que eu não seja vencido pelas frustrações. Ensina-me a transformar cada lágrima em oração, cada espera em confiança e cada obstáculo em oportunidade de crescer. Que eu não veja os atrasos como derrotas, mas como parte da preparação que o Senhor está fazendo em mim. Senhor, eu sei que os sonhos que vêm de ti não são pequenos, não são rasos, não são passageiros. São sonhos que transformam destinos, que tocam gerações, que ecoam no tempo e que glorificam o teu nome. Por isso, mesmo quando eu não entendo o processo, eu escolho permanecer no caminho da fé. Pai amado, ainda que muitos não acreditem, ainda que zombem dos meus planos ou tentem apagar a minha chama, eu sei que o teu sim é maior do que qualquer não que eu possa ouvir. Eu sei que quando o Senhor decide abrir uma porta, ninguém pode fechar. E se for preciso esperar mais um pouco, Senhor, dá-me paciência. Se for preciso recomeçar, dá-me coragem. Se for preciso lutar mais uma vez, dá-me força. Mas nunca permita que eu desista do que o Senhor mesmo me chamou para viver. Deus querido, eu oro também por aqueles que ouvem esta oração e que carregam dentro de si sonhos adormecidos. Desperta-os novamente, Senhor. Mostra-lhes que nunca é tarde demais, que enquanto há vida há esperança e que os teus planos são maiores que qualquer frustração do passado. E que cada um de nós, ao ver os nossos sonhos se realizarem, possamos dizer com lágrimas de alegria e gratidão: Ebenezer, até aqui nos ajudou o Senhor. Pai eterno, eu sei que o Senhor é especialista em transformar impossibilidades em testemunhos. Aquilo que parece inalcançável para mim é apenas mais uma oportunidade para a tua glória se manifestar. Por isso, Senhor, mesmo quando meus olhos não veem, eu decido crer. Mesmo quando minhas mãos ainda não tocam, eu escolho confiar, porque a fé é justamente a certeza do que ainda não posso ver, mas já é realidade diante do teu trono. Senhor, quantas vezes eu olhei para meus sonhos e me senti pequeno demais para realizá-los? Quantas vezes pensei, isso não é para mim, não vou conseguir. Mas é nesse momento que o teu Espírito me lembra que eu não caminho sozinho, que eu não luto sozinho e que eu não conquisto sozinho. A vitória nunca será minha, mas sempre será nossa, eu e o Senhor. Pai, eu oro para que cada passo que eu der em direção aos meus sonhos seja firmado na tua palavra. Que eu não me deixe levar pelo medo, nem pela ansiedade, nem pelo desânimo. Que a tua voz seja mais alta que todas as vozes ao meu redor. Que o teu vai em frente silencie os gritos da dúvida e que o teu eu estou contigo seja sempre mais forte que os meus temores. Deus, eu entrego diante de ti não apenas os meus sonhos, mas também os meus medos, porque sei que ao te confiar o que me assusta, o Senhor transforma em coragem. Entrego também as minhas limitações, porque sei que quando sou fraco, é aí que eu sou forte no Senhor. Pai, eu não quero apenas realizar sonhos para provar algo ao mundo. Eu quero realizar para provar ao meu coração que valeu a pena acreditar. Quero ver a tua mão me guiando e sentir a alegria de testemunhar que a promessa se cumpriu.
E quando eu finalmente alcançar o que hoje ainda é apenas esperança, que eu nunca me esqueça de olhar para trás e reconhecer que cada detalhe, cada porta aberta, cada livramento e até mesmo cada lágrima fizeram parte da tua preparação, porque os teus caminhos são maiores que os meus e os teus pensamentos são mais altos que os meus. Senhor, eu declaro que os meus sonhos não vão morrer. Eu declaro que o tempo da espera não será em vão. Eu declaro que tudo o que eu vivi até aqui foi apenas o preparo para algo muito maior. E eu creio que no tempo certo, o Senhor vai fazer tudo acontecer de uma forma que eu nem poderia imaginar. E até lá, Deus, dá-me um coração grato, um espírito perseverante e uma fé inabalável, porque eu sei, os meus sonhos estão seguros em tuas mãos. Senhor, eu sei que o inimigo tentará lançar dúvidas, medos e pensamentos de derrota para me afastar do caminho que o Senhor já traçou para mim. Mas eu não aceito as mentiras do inimigo, porque a tua verdade é a lâmpada para os meus pés e a luz para o meu caminho. Ainda que venham tempestades, eu confiarei, porque sei que o teu amor é inabalável. Pai, eu oro pelos sonhos que parecem impossíveis, aqueles que até mesmo eu já considerei perdidos, esquecidos ou grandes demais para minha realidade. Hoje eu os entrego diante do teu altar, porque eu creio que se foi o Senhor quem plantou, ninguém poderá arrancar. Se foi o Senhor quem prometeu, ninguém poderá impedir. Ensina-me, Senhor, a não buscar atalhos, mas a permanecer no processo, entendendo que cada demora é uma preparação e cada desafio é um fortalecimento. Porque eu sei que os sonhos apressados se desfazem, mas os sonhos que o Senhor molda resistem ao tempo e permanecem para sempre. Deus, eu te peço, guarda também os sonhos daqueles que caminham comigo, dos meus familiares, amigos e de todos que estão ouvindo esta oração, que eles também tenham seus corações renovados pela fé e jamais desistam do que o Senhor colocou diante deles, que cada um entenda que não é tarde demais, que nunca é impossível demais, que jamais é pequeno demais quando o Senhor está no controle. Pai querido, eu te agradeço porque sei que mesmo antes de pedir, o Senhor já conhece o meu coração. Sei que mesmo antes de falar, o Senhor já conhece cada palavra. Sei que mesmo antes de sonhar, o Senhor já havia escrito minha história. Por isso, eu descanso em Ti, Senhor. Descanso na certeza de que o amanhã já está em Tuas mãos, que os meus sonhos já estão guardados em Ti e que o futuro que me espera será infinitamente melhor do que qualquer coisa que eu poderia imaginar. E quando esse dia chegar, quando as promessas se cumprirem, que eu me lembre sempre de dizer: foi o Senhor quem fez, e isso é maravilhoso aos meus olhos. Senhor, quantas vezes eu olhei para o céu em silêncio, com lágrimas nos olhos, perguntando se os meus sonhos realmente iriam se cumprir. Quantas vezes me senti cansado da espera, exausto das lutas e tentado a acreditar que eu não era digno de viver aquilo que o Senhor me prometeu. Mas é nesses momentos que eu sinto a tua voz sussurrar dentro de mim: Filho, espera em mim, porque eu sou fiel para cumprir. Pai amado, eu reconheço que os meus sonhos só fazem sentido se estiverem alinhados com a tua vontade. Não quero sonhos vazios que alimentem apenas o meu ego, mas quero sonhos que tragam vida, esperança e transformação. Quero que os meus sonhos sejam uma extensão do teu propósito em mim, para que quando se realizarem, o teu nome seja glorificado. Senhor, eu sei que a estrada até a realização pode ser longa e cheia de pedras. Sei que muitas vezes terei de caminhar contra a maré, enfrentar críticas, suportar portas fechadas e até recomeçar do zero, mas ainda assim eu escolho não desistir, porque eu sei que o teu tempo é perfeito e que a tua promessa não falha.
Deus, fortalece os meus joelhos quando eu me cansar de dobrá-los em oração. Renova a minha fé quando ela parecer pequena diante dos desafios. Sustenta a minha esperança quando as respostas demorarem a chegar. Que eu nunca perca de vista a verdade de que o Senhor é o Deus do impossível e que nada é grande demais para suas mãos poderosas. Pai, quando eu finalmente viver aquilo que hoje só consigo imaginar, que eu tenha a humildade de reconhecer que foi Tua graça que me levou até lá, que cada conquista seja um testemunho, cada vitória seja um louvor e cada sonho realizado seja uma prova viva de que o Senhor é bom, fiel e justo em todo o tempo. E até que esse dia chegue, Senhor, eu sigo crendo, sigo esperando, sigo sonhando, porque sei que quando o Senhor age, ninguém pode impedir. Pai eterno, eu sei que cada lágrima que já derramei não foi em vão, mas foi recolhida pelo Senhor como sementes de fé. Sei que cada noite mal dormida, cada ansiedade em meu coração e cada silêncio vivido diante de Ti estão sendo transformados em futuro, em resposta e em milagre. Senhor, ainda que os homens digam que não, ainda que as circunstâncias gritem o contrário, eu escolho acreditar que o Senhor é capaz de abrir caminhos onde não existe estrada. Eu creio que o Senhor pode transformar portas fechadas em portais de bênçãos e que aquilo que parecia perdido será restaurado em dobro pela Tua mão poderosa. Meu Deus, quando o peso da espera me fizer pensar em desistir, lembra-me de Jesus no Getsêmani, que orou com lágrimas e suor de sangue, mas não desistiu, porque sabia que havia um propósito maior. Que eu também aprenda a dizer: não seja feita a minha vontade, mas a Tua, mesmo que a minha carne grite por pressa e a minha alma deseje atalhos. Pai, eu oro não apenas pelos meus sonhos, mas também pelos sonhos que o Senhor tem para mim, porque eu sei que eles são ainda maiores do que tudo que eu já imaginei. Talvez eu nem consiga compreender hoje, mas confio que os Teus planos são sempre de paz e não de mal, para me dar um futuro cheio de esperança. Senhor, que os meus sonhos não morram sufocados pelas preocupações deste mundo, que eles não se percam em meio ao desânimo ou ao medo, que eles floresçam mesmo em desertos, porque o Senhor é especialista em fazer brotar vida onde todos já decretaram morte. E quando eu estiver diante da realização dos meus sonhos, que eu nunca me esqueça do caminho que percorri até aqui, que eu nunca me esqueça da mão que me sustentou e que eu nunca deixe de dobrar os joelhos para dizer: Senhor, foi só pela Tua graça. Quando olhamos para os nossos sonhos, muitas vezes os vemos como distantes, quase inalcançáveis. Eles parecem maiores do que nós, maiores do que nossas forças, maiores do que nossa capacidade de lutar. E talvez seja exatamente por isso que Deus nos dá sonhos tão grandes, para que, ao olharmos para eles, sejamos obrigados a olhar também para o céu, reconhecendo que sem Ele nada podemos alcançar. Cada promessa que Deus fez é como uma semente, e sementes não nascem no mesmo dia em que são plantadas. Elas precisam de tempo, de solo firme, de paciência e de cuidados constantes. Da mesma forma, os sonhos que o Senhor plantou em seu coração não vão florescer da noite para o dia, mas em cada espera, em cada lágrima, em cada oração, Deus está regando essa semente para que, no tempo certo, ela dê frutos abundantes. Talvez hoje você se sinta cansado, olhando para a vida e perguntando: será que ainda vale a pena sonhar? A resposta é sim. Vale a pena sonhar quando os sonhos estão nas mãos de Deus, porque Ele não apenas cumpre o que promete, mas faz infinitamente mais do que tudo aquilo que pedimos ou pensamos. Não se trata apenas de alcançar algo material, de realizar um objetivo pessoal. Trata-se de testemunhar a fidelidade de um Deus que transforma impossíveis em realidade,
que levanta os caídos, que abre portas onde só havia muros. Um Deus que nos prova, em cada detalhe, que nunca se esquece de nós. Lembre-se, enquanto você ora, Deus trabalha. Enquanto você espera, Ele prepara. Enquanto você luta, Ele te fortalece. E quando menos esperar, você perceberá que tudo aquilo que parecia distante estava apenas sendo moldado para chegar no momento certo, do jeito certo, pelas mãos certas. E quando seus sonhos se tornarem realidade, não se esqueça de olhar para trás e perceber que o maior milagre não foi apenas a realização deles, mas o quanto você foi transformado durante o processo. Porque os sonhos que Deus realiza não apenas mudam a nossa vida, eles mudam também quem nós somos. Por isso, não desista. Continue acreditando, continue sonhando, continue esperando. O Deus que começou a boa obra é fiel para completá-la. E quando Ele o fizer, você entenderá. Cada lágrima, cada noite em oração, cada passo de fé valeu a pena.